Olá, olá, boa noite. Vamos aqui, olha, vou dar mais uma virada para vocês poderem sentir aqui. Vamos lá. E agora, gente, eu vou tirar o flash. Olha, espera aí. Voltei com flecha, eu vou acender aqui a minha luz. Para vocês poderem a perceber, só um minutinho, por favor. agora é pouquíssimo olá olá boa noite muito bem vindos muito bem vindas eu estava aqui com a luz no escuro ah, para que vocês pudessem ah, ver o efeito a ah, da peça espero que tenham gostado aí a ah, desse efeito aí que tem a Dado para vocês a ah, perceberem, né? A ah, para que daqui a pouco a gente faz novamente esse efeito: é um efeito do produto. Mas vamos lá, boa noite. Eu sou Cristina Maduro, artesã. A ah, terei o enorme prazer em passar aí essa próxima hora com vocês. A ah, e Deixa eu só abrir aqui para ver quem é que já está aí com a gente. Ah, uma parceria aí do Armarinho São José com a Linhas Corrente. Ah, travou, Luciane, que pena. Ah, Thelma, deixa eu ver aqui. Silvana Ribeiro, Edna Taquirama, Denise Guedes, Luciane Zulfo, Janete Boeira, Thelma Lopes, Lúcia Cristina Melo, é ah, muito legal, né? Ah, esse efeito dele quando o flash bate é que fica ah, bem bacana. É, a gente vem trazendo aí algumas sugestões para vocês de decoração, um pouco de Natal, um pouco de primavera, ah, e vai aí brincando um pouquinho. Eu vou virar para fazer, acho que todo mundo já viu ou querem ver de novo aí esse efeito Ah, todo mundo viu aqui como é que foi Ana Fonseca. Ficou legal, né? Bem legal. Ele vai girando então à noite. Esse fio é para quem faz academia, gente, ele é bem legal. Ah, ah, esse, esse refletido aí para academia, vou virar, vou mostrar mais dele, ah, mas é que essa peça aqui ah, foi uma peça que bombou, bombou, bombou demais, e aí eu acabei trazendo aqui com esse fio que foi ah, um sucesso ah, para vocês poderem ver. Ah, vamos aí, tá na, tá na fila aí, André, tá aí na fila, temos aí bastante coisa. Eu vou apagar a luz, que aí eu preciso apagar a luz para vocês poderem ver, combinado? Vamos lá. Ah, peraí que eu tenho que virar, né? Olha que bacana, gente. Olha que bacana. A Lúcia de Curitiba. Um beijo para Curitiba. Hum. Lucinéia do Paraná. Lindo, não é? Gostaram? É que agora no escuro eu acendo a luz, né? <laughs> Viram, gente, o efeito bem bacana, né? A diferença. Olha ali, ele tá agora. Olha, vocês podem ver que ele tem uns pontinhos por conta da iluminação. Olha ah lá, eu apaguei o flash, viu? Ah, ele fica totalmente ah, nessa cor aqui. Vou botar o flash ali para vocês verem. Peraí, vamos ligar o flash. Olha o efeito lá, como é que já apareceu? Bonito, não é? Bem bem bacana não é viu que coisa linda é, é, tem que fazer aqui às vezes eu tive que levantar pagar e então. tal ah, mas para vocês poderem ver esse efeito bacana então bora lá trabalhar <laughs> bem gente ah, nós estamos hoje aqui ah, no normarinho São José uma parceria com a linhas corrente. E eu a... sou Cristina Maduro, Artesã. Aqui, olha, as nossas redes sociais, a gente sempre a convida vocês aí a nos acompanharem. É, é sempre bom aí a ter aí o feedback de vocês, né? É... E... desculpa ah, eu eu só vou dar um parênteses aqui a, a Silvana tá falando ali Silvana realmente depois eu conto disso para vocês eu acho que a partir da agora para frente eu eu posso é, falar disso e depois a gente até faz uma live para falar disso é, eu ainda vou agradecer lá no grupo as mensagens que eu recebi. Eu, se eu não posso parar agora, não, porque senão vou chorar, tá? Ah, então, olha, Cristina Maduro, aqui nas redes sociais, também tem um canal no YouTube, tem sempre coisas ah, novidades lá para vocês, combinado? Ah, e aí você já sabe, né? Nós já atingimos aí os 100, então a gente tem sorteio. Ah, Cristina, como é que eu faço para participar do sorteio? Ah, para participar do sorteio, você deixa comentários. À medida que você vai dando aí, ó, joinha, a bolinha, coraçãozinho, vai te dando mais engajamento. E aí você tem mais chances com o sorteio. Esse fio, gente, é o Cisne Light. Tá? Esse aqui, ó. Eu, eu, com que ele ainda tá, ah, como é que ele faz o brilhinho ali, tá vendo? Eu, com um novelo do light verde e um do rosa, eu fiz dois cataventos, tá bom? Só para vocês terem ideia aí, assim, da, da, do trabalho, né? Qual é o rendimento então eu fiz um maior um pouquinho um pouquinho menor ah, e aí chegou aqui é, aqui como eu tô vou desligar o meu flash tá peraí ó quando eu desligo o flash e aí eu tô na luz ele não dá efeito nenhum ligando o flash a gente já consegue a ah, ver o efeito aqui, combinado? Então, ah, bora lá trabalhar. Aí, ah, deixa eu falar aqui para vocês. Ah, a tex desse fio é o 666. Um novelo tem 150 metros. Ele dá uma agulha de crochê a número 5, né? 88% acrílico, 12% poliéster. Esse é um fio que eu acho que não tem uma substituição por conta. Assim, você pode fazer o catavento, lógico que com outros fios. Eu fiz alguns, tenho até lá no meu canal no YouTube, com a Natural Algodão. Mas para fazer esse refletido, tem que ser com a light mesmo, tá bom? Vou fazer só um piquititinho aqui. Esse catavento com as cores do Natal, maravilhoso também, tá acho. Ó, vou fazer a correntinha a correntinha é bem folgadinha, tá? Fazer aqui essa correntinha. Tá muito escuro ou tá dando pra vocês verem aí? Que eu tô com a luz de cima apagada. Vou fazer grande, não, tá? Vou fazer pequenininha aqui. Agora eu fiz. Vamos virar aqui. Ó. E aí eu venho aqui. Não pega assim dentro do ponto, não, tá? Ó, não é dentro do ponto, não. É, a, pega só a alcinha aqui, ó. Um, dois, três pontos na mesma alcinha. Venho para a alcinha da frente. Um. Dois. Três. Na da frente. Então, em cada alcinha, eu vou botar três pontos em cada lugar. Olha só como é que ele já começa a, a virar. Deixa eu botar esse telefone mais para ali. Tá vendo como é que ele já Vamos lá deixa eu ir olhando ali, maravilha, apaixonada, hum, lindo fio, show, pois é, sou do grupo. Alguém perguntou aí como é que fazia para participar do grupo. Manda. É. Charmaine, é... né? Sim, eu faço esse padrão independente do fio. O que vai fazer a diferença aqui, olha. A... Tenta deixar o ponto o mais solto. Olha como é que você vai vendo, como é que ele vai enrolando, tá vendo? Hum. O fio mais solto aqui que você puder. E aí você vai colocar aqui, ó. Em cada ponto três pontos. Ah, ali eu fiz um com 60 correntinhas iniciais. Ah, pode ser perfeito aberto, sim, com certeza. Eu fiz a ah, lógico que com a natural ou, ou com a Camila você vai precisar botar mais uma quantidade. Aqui utilizando o Cisney Light Lembrando que no Armarinho São José você vai encontrar toda a cartela de Cisney Light. Né? Ah... Além aí do. Tá vendo como é que ele é. Ele já virou, gente, olha. Tá vendo? Ele já vai torcendo. E o Amarinho São José entrega aí pra esse Brasil todo de meu Deus. Dá pra fazer menores, pra ficar na varanda. É, porque tinha assim, né? E ah, eu nem contei. Hum. Agora eu vou lá embaixo. Para prender aqui o fio. Tá? Oi, é Joyce Pavanelli. Boa noite. tá por aí? A Joyce está dizendo, com certeza, fazer vários, né, Joyce? Pequenininho. Para colocar na. Aqui, olha. Para pendurar na árvore. Olha que legal, gente. Né? É aquele, olha como é que ele já ficou aqui, bem bacaninha. Agora, então, ah, nós vamos trabalhar com o rosa. Então, Denise, nesse, ah, no cisne light, que é esse fio aqui, olha, que faz o efeito do brilho, ah, eu fiz um com 60 correntinhas e um outro com 40 correntinhas. Né? Aí agora eu vou passar para a próxima cor. Então, ah, eu vou vir aqui, olha, finalizei. E vamos começar. Deixa eu prender esse fio aqui. Um, dois, três, quatro, não, é, quatro, tá bom. Ó, agora eu vou fazer assim, olha, quer ver? Eu vou fazer um pedaço dele aqui, um tanto, eu vou dividir mais ou menos em três. Não é olho de santo não, tá? Ah, mas você olha aqui mais ou menos, olha daqui, aqui, assim. E aí, eu vou fazer aqui com ponto alto duplo. Hum. E dois só em cada um, tá? Então, aqui eu venho aqui, ó. Peraí, deixa eu ver só um, se eu peguei esse inteiro, peraí. Hum. Duas laçadas e tiro aqui. No mesmo lugar. Hum. Vamos lá. Com duas laçadas, tá vendo? Não, pode botar aqui dentro o que, que ele vai virar, Rosângela, não tem problema, não. Hum. Ele já vai virando aqui. O importante é sempre. Não, não precisa ser no avesso. Agora vou morar mais, né? Porque além de dobrar aqui, ainda com alto duplo. Eu vou. Deixa eu agilizar aqui. Hum vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma dúvida ali, enquanto isso Vou só soltando aqui o meu fio que ele já tá esse aqui ainda teve uma sobrinha e eu tô com a sobrinha do do novelo ali, eu nem abri que eu, eu usei pros dois ainda sobrou um pouquinho do rosa Esse aqui tá vendo? Agora eu vou passar Alto comum, mas com dois pontos no mesmo lugar. Ai, peraí, que agora <laughs> eu vinha fazendo o alto duplo, peraí, deixa, ó, alto comum aqui, tá? Márcia, não tem problema, a live vai ficar salva aqui. Hum, vamos lá. venho aqui ó acho que o meu travou também hum. eu vou eu vou só mudar ali para andar mais rápido mas a gente divide mais ou menos a por três tá Ai, o fio tá prendendo aqui, gente, que ele tá no finalzinho. Eu poderia ter feito uma bola, bobei, não fiz uma bolinha, né? Agora ele vai prendendo aqui. Hum. Ah, sim. Olha só. E agora essa essa linha aqui, ela tem vermelha também. Hum. Eu virar aqui aí a gente tem que ir arrumando, olha, ó, a gente vai virando aqui e vai arrumando, tá vendo? Hum. Tá vendo ó. Hum. E aí agora eu vou fazer um tanto de meio alto, ó, uma laçada em fio tiro tudo, uma laçada enfio, tiro tudo, dois em cada um. Hum. Ai. Não amarra não, seu maluco. Eu Se você achar que o teu não tá virando, se acaba, bota em alguns, você bota três. Que às vezes, olha só, observa que eu puxo e deixo o ponto bem maleável, tá, gente? Então, se vocês têm ah, um ponto muito apertado, bota numa agulha maior para o ponto ficar soltinho a para ele ter essa leveza senão ele vai ficar difícil de torcer de fazer esse efeito espiral se o ponto ficar muito apertado é tem o ponto apertado aumenta a, a agulha Tá? Eu tiro todo mundo junto aqui nesse finalzinho. Estou chegando aqui no final. Então ah, não, você faz mais ou menos? Ah, divido em três? Não, faz mais ou menos aí. Ah, o, o, eu divido em três para ele não ficar porque quando a gente chega ali ó, ele, eu quero ele uma parte um pouquinho menor então ah mais nada impede que você faça ele todo ah no mesmo tamanho de ponto. Não tem problema não, tá? Hum. Então, a ela tá falando Coloca o tassel exatamente. Você pode colocar. Ai, tá bem que já tô acabando esse rosa. O tassel, eu ah, comprei umas pedrinhas. Vou até mostrar para vocês ah, o que que eu montei aqui. Ah, olha. Para finalizar, eu vou pegar aqui o verde, ah, prender aqui, né? E agora eu faço assim, ó, uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha, um ponto baixo. Uma correntinha, um ponto baixo. Uma correntinha, um ponto baixo. Aliás, aquele ali desculpa, eu não botei um ponto baixo, botei baixíssimo, desculpa. Uma correntinha baixíssimo, uma correntinha baixíssimo. Uma correntinha baixíssimo. Era o de hoje que eu tava fazendo outra coisa. A, a cartela tem me parece que sete cores. Ela tem. Ela tem vermelho, ela tem azul, ela tem um verde. Que essa cartela tem verde, é, Natal, além desse verde. Tem aquele verde mais fechado. Ah, e também o vermelho. Tá vendo, gente? E aí a gente vai fazer a ah, mais essa volta aqui toda dele. Ele fica lá meio que desengonçado. Ele fica assim, ah, meio desengonçado. E aí, eu tenho que vir, olha, a, ajeitando. Ó, eu, eu venho aqui hum, e vou, ó, tem que ajeitar aqui, olha. Peraí. Deixa eu só levantar um pouquinho aqui. Ó, tá vendo? Peraí. Tenho que dar bem essa ajeitadinha nele, tá? Hum. Bem fechado. Aqui, ó, eu botei ah, um pedaço da linha pra pendurar, ó, ó, ó. Tá vendo? Então. Deu pra ver legal? Isso agora aqui olha o que que eu que que eu pendurei aqui no meu para vocês verem e aí você bota ali o, o eu pode fazer o tá pode fazer esse aqui olha quer ver Pera aí deixa eu puxar aqui só soltar a linha aqui primeiro hum. Eu gosto de botar um fio aqui na mão, assim, ó, ó, assim, tá? Ó, pedaço de fio, cortei e botei ali. Vou fazer muito, não vou bagunçar meu novelo aqui, depois eu vou precisar dele, ó. Mas aí, você faz bastante, né? Essa linha que tá daqui com essa que tá daqui, olha, essas duas aqui. Se você tiver alguém para te ajudar. Um. Viu, ah, yes. quando eu tenho esse fio para pendurar lá, e esse, é porque aqui ficou pouquinho, né, gente? Olha, mas eu posso fazer assim, ó, assim, viu? Olha a minha arrumação. Esse aqui são os meus dois fios, né? Eu vou segurar. Peraí, que eu tinha aqui. Ó, esse aqui que eu passei a volta, ó. Eu entro ele aqui por baixo. E levo ele pra lá. É porque aqui ficou curtinho. E esse aqui. Seria para fazer um, um, um tassel, o tassel, tassel, né? Pingente. ó. Tá vendo como é que que eu poderia? E aí agora eu vou ali a ah, e penduro. E aqui cadê onde que eu botei? Ah, tá aqui. Ó. Eu poderia colocar só um cristal assim, só essas pedrinhas. Eu gostei muito dessa aqui, olha só que diferente e eu tenho olha duas opções: eu tenho a pérola assim peraí, usei para dar um pouco mais de firmeza a, a linha 10. Mas você Pode colocar aí. Aí você tem que olhar, eu vou olha como é que eu vou prender porque é o meu pingente. Botei as duas pontas na agulha, tá vendo? Meu Deus, deixa eu ver a hora aqui que eu. Ah, não, tá dentro. Porque esse meu pingente aqui, gente, ele tem um buraquinho assim, tá vendo? Ó. Então eu vou começar por ele. Passei a linha aqui. E passei aqui dentro. Viu? não não também não entendi a mudança de pontos o que que foi isso Ai. não não entendeu a Regina tá dizendo que não entendeu o que que você não entendeu Regina por favor ó ah, para quem falou aí em fazer pro Natal, olha só que bacana essa aqui. Se for pro Natal, tá vendo? Hum. Aí eu vim aqui e coloquei esse aqui. Posso colocar mais um desse. Viu? Olha que bacana. E aí, eu vou vir aqui. Vou botar aqui do outro lado pra vocês verem. Vou vir aqui e vou. Prender. Tá? E aí, gente, mas aqui é assim. É de asas a imaginação. O que vocês ah, tiverem pode entrar no site do Armarinho São José. A ah, e também a ah, ah, lá no Armarinho. Olha, esse aqui eu como é que eu coloquei? Como é que isso ficou? Tá vendo? E aí, bem bacana, deixa eu girar aqui para vocês poderem. Ah, peraí. Só um pouquinho aqui. Assim. Olha lá que bacana que ele fica. Hum. Mesmo aí com pouca luz, tá vendo? Com pouca luz. Com pouco flash, porque eu tô com a luz acesa. Olha que bacana. Hum. Eu boto ali na minha, na perto da janela da sala, a que ele tem um ventinho e aí ele fica girando lá, ah, viu? E aí deixa eu ver o que mais. tudo tranquilo ai ah, no Coventania do Rio é girar está ventando né ah bastante Carmen Maria ficou show Regina alguma dúvida gente por favor alguma dúvida ah me fala aí por favor ah, então já sabe se fizer a peça não esqueça aí de marcar Cristina Maduro linhas corrente e Armarinho São José. Tá bom? Ah, então, podemos ir para o sorteio? Podemos ir para o sorteio, peraí. A ah, Silvana Baggio, Regina Ramalho, Marinez, Dione, a Dione, Dione, Diane, Gilda, Rosella, Julita Fontinelli. Ah, Julita, ah, vai ficar salva a live. Bota aí pra compartilhar, que aí ela você vê na sua página, tá? Aí ah, ficou bem bacana, gente. A foto dele ali do início. Gostei muito, olha ah lá como é que ficou bacana. Bem legal. <laughs> ah, hoje tá frio. Baixou a temperatura assim, horrores hoje, né? Ai, Cacilda Moreira de Portugal, nossa, tô com umas amigas aí, inclusive, estou com uma amiga que está aniversariando que está passeando em Portugal hoje. Então, bora lá pro sorteio. Antes, lembrando sempre de agradecer a papai do céu, ah, sem ele, nada disso seria possível, né? Mais uma vez agradecendo aí a linhas correntes por essa parceria. Armarinho São José por nos permitir a mais essa live e a é você que está aí em casa, Emília está tá ventando, Ivone. Como é que tá aí, meninas? Como é que tá o Rio Grande do Sul? Armarinho São José, vamos lá. Ah, bati errado. Carregando os comentários. Eles estão carregando, deixa eu ver aqui, Helena Carvalho, gratidão, confirmar, ó, vou virar aqui para vocês poderem ver, tá? Pera aí confirmar, começar. Márcia Silva. Bem legal a, a ideia. Vamos ver se a Márcia está aí. Ah, obrigada aí a quem quem está aí nos acompanhando, que gostou, as pessoas que me mandaram mensagem hoje. Ah, muito obrigada, como eu falei ali. Ah, depois eu conto para vocês. Eu acho que hoje, daqui para frente, ah, eu posso falar e depois a gente vai fazer uma live falando sobre isso, tá bom? Ah, a Márcia, ganhei! Ganhou! Márcia, ganhou! Ah, Márcia, por favor, mande para meu WhatsApp. Né? Eu passei aqui algumas vezes. A, a... No princípio lá. Você me manda o seu nome e endereço a... para você receber o seu prêmio. Né? Agora está vendendo em Porto Alegre. A... Estou te esperando na Interligados no Meia. Ah, tá. Parará, Andréia, Josete, Sônia, Irene, Tânia, Aide. A Nath caiu, mas eu voltei. A Carmen diz: Carmen, com certeza, ó, oh, sempre continua. A Márcia diz que a internet dela caiu. Então, se caiu, Márcia, a, e não ouviu, você tem que passar para mim a, os seus. Os seus dados, tá bom? Para o meu WhatsApp, beleza, gente? Ó, oh. um abraço! Não tá em programa, Doralice? A live vai ficar gravada aqui. Você pode rever, tá bom? Beijo grande, pessoal!